E aí, rapaziadinha, tudo beleza com vocês? O vídeo de hoje é o seguinte, mano. A gente tá aqui de novo, né? No mesmo dia, pra vocês verem. A gente vai gravar três lugares em um dia só. Porque eu tô no interior de São Paulo, aqui em Araçatuba. E a gente tá indo agora explorar um clube abandonado, beleza? Minha irmã, meu irmão Pedro, ali tá a Paula e ali o Ailton. Nós conseguimos achar essa passagem aqui, ó, pelo terreno baldio. E a gente vai lá explorar lá esse clube abandonado, ver como que é. E vamos gravar, rapaziada. Vou mostrar pra vocês tudo, beleza? Meu irmão Pedro disse que uns amigos dele entraram aqui dentro já. E diz ele, diz os amigos deles, né? Que tinha símbolos sacros. Mano, uns negócios, umas paradas meio feias aqui. E a gente veio aqui explorar e ver se é verdade isso mesmo. Beleza? Bora lá, rapaziada. Aqui era a entrada, rapaziada, do clube. Tem um portãozinho aqui, ó. É que não tem nada demais, só os portões mesmo. Uns banquinhos. Tem lâmpada aqui ainda, velho. Mano, o clube é grande, velho. O clube é grande. A gente já tá chegando aqui pela entrada que nós achou, que é um terreno baldio só. E bora lá, rapaziada, aqui provavelmente é o fundo. A entrada lá tinha um portão que depois a gente grava pra vocês. Tá, pega, rapaziada do céu. Olha o tamanho dessa piscina, velho. Mano, que piscina gigante, rapaziada, olha isso. Mano, isso aqui é muito fundo. Tem o que? Acho que uns 10 metros, não tem não aqui? É pra fazer campeonato, né? Acho que é, pode que os negócios ali, ó. Era de... Tapeuga, velho. Que negócio gigante da peste, velho. Aqui, aqui. Ixi, aqui tá fechado? Aqui será que era o que? Era uma salinha. Nossa, tem água ali ainda. Oxe, tem aquela escada ali. Tinha uma porta pra onde ali? Que tem escada? Acho que era nosso de bomba. De... Será que tem alguma entrada por aqui? Vai o três explorando ali. Olha as pombas aí, mano. Ó, tem uma portinha aqui. Ah, aqui era banheiro. Era os banheiro, né? Tinha uns chuveiros aqui, ó. É, tem nada. A bateria da câmera já está quase descarregando. Que provavelmente era outro, né? Outro. Dois banheiros. Ai, caceta, cheio de terra aqui. Bora lá. Viu que a gente consegue gravar. Meu, isso aqui é alto, hein, velho? Vai, arrisca ficar aí, vai. Por favor, indo sozinho. O susto da peste, eu pensei que você tinha ido por lá. Foi? Isso aqui era uma coisa espaçada, eu tô com medo de entrar lá dentro. Cadê a lanterna? Deixa eu pegar a lanterna. Amor, daí a lanterna. Ah, tá aqui, a lanterna tá comigo. Pega aí na minha bolsa. Tá com medo, Carol? Ah, um pouquinho. Não, quase descarregando, hein? Tem que gravar pelo celular daqui a pouco. Um gordinho ali com. A lanterninha, não sabe nem como que abre isso daqui. Nova aquisição. Puxa, uma ação. Deixa eu ver aqui. Olha aí, rapaziada. Agora a iluminação tá com. Eu acho que era só uma ação mesmo. Um barro de papel. Vamos lá gravar lá. Sauna. Aqui é igual? Mas a sauna é do outro lado.
dois anos. Não, aqui é só. Aqui é a preparação. Aqui é zero nosso de bomba, né? Bomba da árvore. Os equipamentos, sim. É. Ali provavelmente era só dois banheiros, né? Portaria? É, portaria. Ah, acho que ali eram os bilhetes, né, que comprava, acho que pra entrar, sei lá. Aqui também. Ah, mano, deve ser tudo banheiro, né? Provavelmente. Oi? É, um passo no outro aqui. É, aqui. Não sei o que que era aqui. Ali provavelmente também é igual. É. É, Pedro, até agora nada, hein? Aqui também mais dois banheiros. Bomba, papel. Aí é o que, cara? Banheiro? É, outro banheiro, rapaziada. Até agora nada de 5 metros. Uma privada ali coberta de. É, aqui acho que é uma cozinha. Bora aí, né, rapaziada? A gente vai gravando, explorando, mas até agora nada. Vou ir por aqui, ó. Ah, eu tô fazendo graça. Aqui era uns quartos. Nossa, aqui é um salãozão. Sexo? Droga? Poxa. 4h20. Quero ver você pelada. Motel? Nossa, aqui era, acho que era um salão de festa, né? Era um clube. Olha o cara que falou, e aí, Pedro? O que você acha? Acho que os moleques na época estavam mentindo, né? Porque até agora não vi nada aqui, além de sujeira, né? Infelizmente fui enganado. Mais um tonto enganado. Mas talvez na época tinha, né? E arrancavam. É, eu quero saber. Tem essa teoria. Deixa eu abrir a lanterninha aqui. Caraca, nossa, de boomers. Da hora, né? Aqui, será que não... Aqui acho que era uma cozinha, né? Aham. Uhum. Se eu falar alguma coisa, pode falar. Não tô pausando, não. Aqui tá fedido. Aqui é um banheiro só. É. Nada demais. Parece que é podre. Ah, não é um buraco não. Bom, o Pedro disse que tinha um sapo ali. Os colegas deles. Olha os ventiladorzinhos ali, ó. Nada. Vê se tem alguma coisa. Só lixo. Só lixo? Deixa eu ver.
cortina vermelha. É. Aqui era o portão. Olha que da hora. Labirinto doido da peste. Que era outro banheiro. Acho que aqui provavelmente era banheiro de deficiente. Não sei se tem essas barras, sei lá. Mas já levaram tudo. Tudo podre. É. A gente entrou aqui na expectativa aqui de encontrar símbolos satânicos. É. Mas pelo visto é só um culto abandonado. Pelo menos é o Pedro, né? Desvendou o mistério que ele tinha, o medo que ele tinha de entrar aqui. Alguém pensando tá com o sonho realizado. É, alguém tá com o sonho realizado. Então é isso, rapaziada. Vocês viram, a gente explorou tudo aqui. Esse clube gigante. A piscina lá, pelo amor de Deus, né? A piscina era grande, hein, velho? Que piscina grande, velho. Imagina aquilo em funcionamento. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E agora a gente tá saindo daqui, a gente vai pra outra exploração, que é um prédio. A gente vai explorar um prédio agora. Abandonado aqui em Araçatuba também. Espero que lá a gente encontre alguma coisa, né? De interessante pra mostrar pra vocês, beleza? Rapaziada, até o próximo vídeo. Fui! Mano, a gente vai tentar explorar esse prédio aí, velho.